Fala, meus queridos, como vocês estão? Eu sou o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. No vídeo de hoje nós vamos falar de jogos ruins de franquias famosas. O patinho feio das franquias famosas. Vale lembrar que esses jogos são considerados os piores de franquias famosas. Não necessariamente eles são jogos péssimos, horríveis. Só que dentro da franquia principal, que vai ser o critério principal, eles são ruins ou pior que os outros, entendeu? Tá em último lugar, se eu fosse listar esses jogos, por exemplo, do pior ao melhor, tá? Então, vamos falar disso aqui. Mas antes, vira e mexe, a gente tá precisando comprar alguma coisinha em jogo, ou dentro de algum jogo, ou presentear alguém com alguma coisa, e os gift cards vêm ali de uma forma muito prática pra você fazer isso. E hoje eu quero falar aqui de um site chamado Bonoxis, que vai te ajudar justamente nisso. A Bonoxis é um site onde você pode adquirir gift cards de diversos tipos de coisas, seja de PlayStation, seja de Google Play, Xbox, seja de Steam, Roblox, coisas dentro de jogos como LOL, por exemplo. É uma variedade de coisas aqui para todos os tipos de gostos. E é muito fácil, basta você cadastrar aqui em cima, leva menos de 2 minutos para você fazer isso, adquirir o seu com as diversas formas de pagamento que o site tem, e você vai receber no seu e-mail o gift card certinho, de forma totalmente segura. Uma coisa bem bacana também é que eles estão lançando agora também um aplicativo da Bonoxis, que você pode fazer as mesmas coisas que você tem no site, com as mesmas vantagens, só que de uma forma muito mais prática aqui na palma da sua mão. Então vou deixar o link aí na descrição para vocês darem uma olhada lá no Bonoxis e garantir o seu gift cardzão bolado. Vambora! O clássico, né? O clássico. Acho que se eu não colocasse aqui, ia ter vários comentários. Resident Evil 6. E eu fiquei alguns anos na minha mente como o 5 sendo pior que o 6. Entretanto, né? Pra fazer o vídeo lá do Resident Evil 6, que eu falava do porquê que muitos consideravam ele ruim, jogando ambos ali e comparando ambos, o 5 ainda consegue ser mais divertido que o 6 em diversos aspectos. Então, pra mim, da franquia principal de Resident Evil, o 6 é o pior, assim. Talvez com os anos passando isso tenha mudado e ele, né, ficou pior do que o 5, do meu ponto de vista. Um jogo que tem diversos problemas. Problemas de level design, que conseguia ficar mais linear ainda, e você conseguia simplesmente, em muitos momentos, sair correndo em linha reta, esquivando os inimigos, porque você já sabia o ponto que você ia ir. O combate dele não é tão, assim, divertido, embora, né, os controles e a movimentação seja mais atualizada, você não tem muito impacto quando você acerta o inimigo, por exemplo. É muito mais divertido o combate do 4 e do 5, apesar da movimentação do personagem irritar um pouco e ficar um pouco datada, e do 6 não, mas você acertar um ponto específico e finalizar no chutão era muito massa, e aqui não, você pode fazer um jogo de luta, né, sair apertando os botões até a sua estamina dar e sair chutando os inimigos. Além de vários momentos bem cômicos até, e marcantes negativamente pra série, que eram bem zoeiros, né, excessos de quick time events e uma série de coisas. No geral, é o pior jogo da franquia Resident. Eu sei que tem muita gente que gosta dele, né? E assim, não é um jogo extremamente descartável, mas é fácil pra mim, hoje em dia, colocar ele em última posição ali dos jogos da franquia principal de Resident. Pokémon Scarlet e Violet. Embora uma adição muito bem-vinda pra mim foi se tornar um jogo de mundo aberto, onde você anda e tem áreas ali que você acha os Pokémon, você pode capturar, isso é bem-vindo. O jogo foi feito muito sem carinho pelos desenvolvedores. É o efeito parte da Game Freak ser uma péssima desenvolvedora, na minha opinião, e parte também dela querer desenvolver um Pokémon por ano. E este reflexo desse sistema deles veio no Pokémon Scarlet, onde era um jogo com diversos problemas, e ainda com diversos problemas, de bugs e frame rates, né? Além do mundo ser não tão incrível assim aberto, embora seja legal eles terem aberto o mundo, o jogo falta muito carinho. É uma coisa que tem me incomodado em jogos recentes. Eu tenho, assim, visto qual jogo parece que foi feito com mais carinho, sabe? E o Pokémon Scarlet você não sente esse carinho pela empresa. Você sente um jogo que foi rushado, que não teve muita atenção aos detalhes e tal, né? E um jogo feito ali simplesmente pra sair logo desse, né, processo de desenvolvimento deles rápido. E o Scarlet acabou se tornando, né, por mais que ele tenha boas adições, ele se tornou um Pokémon bem decepcionante pra mim, e eu acho que é o pior, pelo menos da franquia principal e dos que eu joguei ali, né, pra mim, o pior jogo de Pokémon lançado até hoje.
Sonic 2006 é outro título clássico conhecido, né, na franquia Sonic por ser um dos piores jogos. Tem o Sonic Boom também, mas sei lá, o Sonic 2006 eu acho que ele é mais impactante ali pela sua qualidade duvidosa. É um jogo que sofreu, como muitos jogos sofrem, processo de desenvolvimento acelerado. Um jogo que teve problemas de desenvolvimento porque ele dividiu a sua equipe, ou seja, foi um jogo que ficou com falta de pessoas para trabalhar nele e ainda assim manteve aquela linha de lançamento que era para ser do jogo, mesmo com a equipe que era para compor originalmente. Ou seja, eles perderam parte da equipe que a SEGA moveu para um outro projeto e ainda eles mantiveram basicamente o mesmo tempo que eles precisavam lançar o jogo. Eu nem preciso dizer que o jogo saiu extremamente problemático por causa disso, e simplesmente não teve ali o Quality Assurance, né, que é basicamente aquela etapa do projeto em que há um teste, e um teste geralmente assíduo, para ver problemas do jogo, esses problemas serem corrigidos. E por isso o Sonic 2006 ele saiu com muitos problemas, problemas de física, problemas de bugs, problemas de stunlocks, coisas extremamente desbalanceadas, sem contar que a história ficou muito tosca, né? Vocês sabem muito bem daquele romance do Sonic, ele é horrível também. Eles tentaram uma história mais ali, cinematográfica e tal, e não ficou bom. No geral, esse jogo não acerta quase nada, e ele se torna o pior título de Sonic. Eu não jogo muitos Sonics assim, mas eu tive o desprazer já de jogar o 2006, e de longe foi o que mais impactou a mim negativamente. Diablo 3, e eu me sinto mais confortável agora de falar do Diablo 3, porque antigamente eu não via tanto assim o porquê que a galera reclamava tanto do Diablo 3, mas eu acredito que foi o fato de que o Diablo 3 foi o Diablo que eu mais joguei inicialmente. Eu tinha tido contato com o 1 e o 2, mas não foram contatos em que eu fiquei dezenas de horas jogando. Esse primeiro contato que eu realmente peguei mesmo pra jogar um Diablo foi com o Diablo 3. Entretanto, estou rejogando, revisitando os Diablos antigos, que inclusive é um vídeo futuro que eu quero fazer. Mas, cara, realmente eu comecei a entender o porquê que a fanbase não gostou da transição pro Diablo 3. E como fã de Dark Souls, eu sinto que seria a mesma vibe de os caras lançarem um Dark Souls 4 muito fácil de você fazer e jogar. É esse feeling que eu tive. O Diablo 2 era um jogo que você precisava se comportar, entre aspas, de uma forma específica. Se você fizesse muita coisa aleatória no seu personagem ali, cara, você não ia progredir no jogo. Era bem mais hardcore. Eles chegaram e abriram, deixaram o jogo muito mais fácil em quase todos os aspectos. E até mais exagerado, seja no drop, seja nas skills, né? O late game é extremamente exagerado. Um monte de flecha ali, bilhões de dano. Eu gosto disso particularmente. Eu gosto do Diablo 3, mas realmente, cara, depois você pega e joga os outros, você entende qual foi o caminho pro Diablo 3 ali que estragou. Mas, acima de tudo, né, eu acredito que ele não seria tão criticado se não fossem os visuais, que ficaram muito parecidos com World of Warcraft. É um jogo muito coloridão e quando você olha lado a lado, você realmente nota, você fala, cara, realmente foi uma direção de arte muito diferente, um rumo artístico muito diferente pro Diablo 3, né. Então você junta tudo isso, né, o jeitinho de Diablo 2 de ser mais recompensador, mais, assim, complicado até e difícil. O sistema de runa do 2 era incrível, por exemplo. Eles modificaram tudo isso no 3, tornando tudo muito mais fácil e simples. E qualquer um terminava, assim, o Diablo 3. O 2 não é qualquer um que acaba tendo paciência pra terminar. Ainda mais se você não seguir builds, cara. O 4, eles procuraram um pouco mais de equilíbrio nisso. Ainda assim, ele é muito mais exagerado. Tem muito do Diablo 3 ali do que do 2, mas ele consegue, pra mim, balancear e atualizar o jogo pra modernidade. A Blizzard quer atingir mais público, né, e ela não quer deixar nichado os Diablos, como são os Souls, que são um pouco nichados, e eles, a princípio, não querem mudar isso ainda. Mas, eu entendo o Diablo 3 aí ser tão criticado hoje em dia, e, né, se a gente colocar num ranking aí, o 3 eu acho que fica, dá pra gente colocar o 3 como piorzinho aí.
Devil May Cry 2. Devil May Cry 2 surgiu ali a partir do que seria um Resident Evil 4. E no Devil May Cry 2 o jogo ainda não sabia muito, ó, o que a gente vai fazer aqui com esse negócio, né? O jogo primeiro ali era um hack and slash bem bacana, onde você tinha um sistema de combos e você era recompensado por combar e etc. E o 2 ele meio que andou na contramão disso, né? Primeiro que a personalidade do Dante ficou mais madura e não ficou muito legal. O Dante ficou muito sombriozão ali. Os jogadores não curtiram tanto a personalidade do personagem. E o combate, né, o sistema de combos desse jogo, tava lá, mas você não era assim recompensado por usar isso, porque o jogo era extremamente desbalanceado, onde você podia, por exemplo, apenas com as armitias ali, né, a distância do Dante, finalizar basicamente o jogo inteiro, né? Então, assim, o jogo ele não ficou muito bem balanceado o combate, os inimigos são bem tontões, assim, não há quase uma agressividade. É muito esquisito o sentimento de Devil May Cry 2. Eu joguei há muito tempo atrás, mas eu ainda lembro quanto que era diferente, né, em questão de jogabilidade ali dos outros Devil May Cry, como esse jogo se sente um pouco fora ali do que é o padrão meio que Devil May Cry, né? Então, ele é o bichinho feio da franquia aí. Pobre Devil May Cry 2. Saints Row. Os fãs mais aliacidos de Saints Row já não gostava muito quando chegou o The Third e o 4 então, né? Embora eu curta bastante Saints Row The Third, entretanto, dá pra gente falar hoje em dia que da franquia Saints Row, ali do jogo Saints Row, o último que saiu, que é o Saints Row, é horrível, foi um reboot da franquia e ficou tudo muito ruim. Os personagens são ruins, as piadas são chatas, o jogo é chato, a gameplay é ruim, o mundo aberto dele é tosco e basicamente não te perdeu muito parte da identidade Saints Row, né? Além de ser um jogo mal finalizado, um jogo que foi finalizado talvez nas pressas e um jogo que decidiu sair do que os fãs queriam pra, cara, a maldição dos jogos que precisam ser Fortnite. Eu não entendo isso. Ou é jogo como serviço ou é jogo graficamente igual Fortnite. Por que que não cria então uma franquia nova? Mas eles querem fazer isso. E aí no fim os caras não agradam nem os fãs de Fortnite e não agradam nem os fãs da antiga de Saints Row. E é isso que aconteceu com Saints Row. É ruim em quase todos os aspectos. Pouquíssima coisa se salva nesse jogo. Mass Effect Andromeda. Embora Mass Effect seja o Andromeda, né, seja o mais fraco da franquia Mass Effect, ele pra mim é um baita de um jogo injustiçado. Eu acho que houve muito um over ali, né, das pessoas em relação às expressões faciais do jogo que mancharam muito o lançamento do game. Eu acho que sim, as expressões faciais eram ruins, mas eu acho que houve muito exagero por parte de todo mundo ali. Parece que foi, tipo, meio que uma histeria coletiva em relação às expressões faciais de Mass Effect. Por trás daquilo, tinha um jogo de Mass Effect bacana. Só que por que que eu coloquei ele aqui como o pior jogo de franquias? Porque, mesmo assim, ele não carrega toda aquela carga da trilogia, na minha opinião. Assim, são legais os personagens, a história até é bacaninha, mas ela não tem o mesmo impacto, não tem a mesma grandiosidade da trilogia. Até do terceiro, que tem um final bem, né, esquisito, que com as DLCs dão uma salvada, mas, ainda assim, o Mass Effect Andromeda fica ali atrás, né? Ele realmente, por mais que eu ache que foi muito exagero, houve ali uma pressazinha pra sair o jogo, né? E isso impactou nas expressões faciais, então faltou aquele carinho. Então dá pra gente falar que sim, né? É o piorzinho. E quase empata com 3, vai. E meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. Até a próxima. Tchau.